E a Fulan em dezembro, possibilidade se acontece o Dan intensidade na TON. Coordenadora Previsão Pública, Angelina Freitas, está assunto, em né, base à análise da Direção Nacional Meteorologia no Geofísica, Física, ba previsão tempo. Para a observação Direção Nacional Meteorologia no Geofísica, e a Fulan to dezembro, tem possibilidade se acontecer o Dan ou intensidade na

tambah liu-liu ida be ida aktif liu mak iha laninnya ne nia aktivu hela iha Oseanu Pasifik nia no ne'e mos ida dipolo Indik indikone iha Oseanu Indian nia Ihá, ihá neba né? Sira né influência né? Mai, maiheitene ilha timor, né? Sira ativa na fátima ihá neba né? então? Sira foca lori alori umidádi sira Tamba tá rua, né vêm aqui a temperatura tási houve-se parte ruana manás? Então hámoso evaporação, uh -huh. no Hámoso convecção né vêm aqui a macás? I alori influência maiheitene ilha timor? Além do sistema ruane né? Igual sistema ida honar o maden julian o maden julian é sistema bolu intra né, depois de cada 30 dias né, sempre, né, halo, ia, a sempre movimentação do globo tomag nébeu a gira passa heitene letem mesmo que lá tempo mesmo é, tempo bailou, ou tempo urang quando né, passa heitene é, letema o né raíne umido lá ai uh, tenete tumkaridiam boko ngela entam ni uh, halo udam bengne maina fatin ni halo udam bengne maina Angelina mossu suba komndadi hetere toreolaran tomak atu cuidadu an tamba u dan se continua to de jemrung kusuba komndadi sira lilu sira nebe mak iha parte fo rosira iha sul hanesa munisipiu bikeke lautem soa isame inklui bobonar u lilu iha parte fo rosirane cuidar o tamba ita tina ainda nem é larang dia beladiang kata tempo vai lorone por cento nem bem a que ita ita observa cari clahanesa ho a estação normal nem bem a que ita ia a nessa normal nem bem a que ita ilha timor sempre ia cari husi se diz ita nem o dambe nem bem a sua toia janeiro de

o não bote nem acontece a parte leste no costa sul foi na lais nem resulta em uma ação onde estará combinada uma facilidade pública no privado Siram. Abraham Amaral, Dilma Sujeti, Jemen.